Herman, difusão portuguesa. Redações de Nelito, pela criança prodígio de Herman de Difusão Portuguesa. Redação, as prendas de Natal. Este ano eu recebi muitas prendas, recebi o jogo de Mortal Kombat 5, dos bonecos que aranhas mecânicas que deitam gosma verdadeira, o exército dos mortos-vivos do filme Muco Assassino 7, o extraterrestre vampiro vomitador de insetos da nova série de desenhos animados da SIC, uma pistola de neutrons e um livro. A prenda que gostei mais foi o livro, porque foi o que fez a chama mais bonita, Conde. Eu lhe disparei a pistola de neutrões para cima. Também era para ter pedido ao Pai Natal o Son Goku do Dragon Ball, só que depois disseram-me que Song Oku, em português, quer dizer a canção do rabo. Song Oku. E eu achei que cá em casa, para rabos cantores, já basta o do meu pai, que é com cada cantiga ao final da tarde. Eu também recebi uns estojos de química e pensei que maçada, mas ó, depois descobri que afinal eram estojos mágicos, porque comecei a brincar com aquilo e o teto da nossa casa desapareceu. Há muito mais no Natal para além de brinquedos. É muito importante não esquecer outra compo desta bonita festa, que são os envelopes com dinheiro. Neste Natal, a minha avó deu-me 500 escudos. O meu irmão disse-me que não chega na passação contínua se eu quiser ir ao cinema, mas paciência. É o que está ao alcance da simpática velhinha e o conto é que foi dado com carinho, por isso é que eu tive muita pena, Conde. Acidentalmente, o meu extraterrestre vampiro vomitador de insetos lhe deitou uma mixaria verde ao tocolante para dentro do capo da placa, desfazendo esta última. Há muitas pessoas que não acreditam do Pai Natal, eu acredito, mas acho que é bêbado, depois já tem a mania de fazer coisas parvas como viver do Polo Norte. Uma pessoa que trabalha do ramo dele ainda por cima já com uma certa idade devia viver em Portugal, que tem mais centros comerciais por habitante que hospitais. Assim como assim o Pai Natal é rijo e não adoece. Eu sei porque no ano passado deixei uma armadilha para lobos ao pé da árvore de Natal e ele mesmo assim deixou as prendas todas. O meu pai é que apareceu coxo. A minha irmã está convencida que o Pai Natal é uma pai disfarçada. Ela diz que é muito estranho o Pai Natal só aparecer Conde. O meu pai não está em casa, mas isso também acontece com o padeiro, o leiteiro e o canalizador. E eu duvido que o meu pai ande para aí a mascarar-se dessas profissões, até porque seria preciso muita maquilhagem, porque tanto o canalizador como o leiteiro são de raça negra. Eu acho que hoje em dia as pessoas só pensam nas prendas e no consumo em vez de pensarem no nascimento de Jesus. O senhor padre que me dá a catequese fica muito zangado quando vê os comerciantes a aproveitarem-se do Natal para fazerem dinheiro, e é natural que ele fique assim. Porque os padres é que foram os primeiros a terem a ideia, ou depois começou tudo a copiar. Herman Difusão Portuguesa.